Gente, os hábitos da ceia de fim de ano estão mudando, viu? Muitas pessoas estão preferindo gastar menos tempo na cozinha e acabam comprando tudo pronto. Mas, segundo os especialistas em economia, essa opção só é indicada quando a família é composta por poucas pessoas. Uma ceia como dos filmes, com bebidas e alimentos de dar água na boca para comemorar as festas de fim de ano. Esse é o sonho de muita gente. Mas organizar uma ceia dessas exige tempo e, principalmente, dinheiro. Por isso, em vez de enfrentar as filas dos supermercados e gastar uma fortuna, muita gente está optando pela praticidade das ceias prontas. E nada de deixar as encomendas para a última hora. Os pedidos já começaram no início do mês. Neste restaurante, a quantidade de pedidos de ceias para o ano novo foi 60% maior do que para o Natal. Porcentagem bastante diferente do ano passado. Foi uma surpresa, porque é assim, a gente não entende mais como é que funciona, né? As pessoas estão mudando as coisas, né? O ano passado a gente teve várias encomendas no Natal, tudo, pouquíssimas no Ano Novo. E esse ano mudou. Tem muitas encomendas no Ano Novo, enquanto que o Natal é assim, bem poucas, né? Para a proprietária, a explicação para números tão positivos está na combinação de custo e benefício. Eu acho que é um complemento, né? Porque eles pegam os pratos principais fora e fazem assim alguma coisinha para agregar a ceia em casa, né? Porque hoje a vida das pessoas é corrida, né? As pessoas trabalham muito. Então, acho que já pegar tudo prontinho e trazer para casa fica mais barato do que sair, comprar, correr, elaborar, né? E para este economista, a vantagem dos pratos prontos é ainda maior para famílias pequenas. Como você tem mais pessoas na família, ainda compensa você fazer em casa. Mas como o número reduz e o jeito das pessoas se alimentarem, a avó fazia, a bisavó fazia, a mãe fazia, hoje já não. Hoje eu quero uma comodidade, eu quero estar muito junto das pessoas, quero poder curtir lugares. E quem decidir pela forma tradicional vai precisar ficar de olho nos preços. É que os alimentos tradicionais nas ceias tiveram um aumento de 8,9%. Talvez comprar um produto de marca nacional, global, eu pego um produto mais regionalizado. O custo dele tende a ser menor. Então, essa substituição por produto similar, né? Então, ao invés de eu comprar um refrigerante de uma marca famosa, eu compro um refrigerante de uma marca local. Então, eu vou substituindo e adequando o meu custo para isso. É, então, tá aí boas as dicas do economista, né? O segredo é pesquisar, bater perna mesmo nos supermercados para saber qual é a melhor opção. No meu caso, especificamente, vai vir sogra, sogro, papagaio, periquito. A Mel, que é o nosso cachorrinho que a gente adotou agora, meu filho e minha esposa. Então, a gente vai se reunir em casa, comprar, fazer tudo em casa, porque a gente também gosta disso. E você, qual que vai ser a sua opção nessa ceia? O importante é você se reunir, estar bem com a sua família e ter um ano novo aí com muitas bênçãos. É o que a gente deseja para todo mundo, né?